O que você procura hoje? Tapete de crochê, passadeira, jogo de sala, tudo nós temos aqui na Loja Raiz. Nós estamos aqui na Rua Bresser, 1156. Vocês vão encontrar aqui a Loja Raiz. Tem uma diversidade de produtos. Vem comigo que eu vou te mostrar. Olha essa lateral de tapetes de crochê, de tudo temos aqui. É gigante essa loja. E aqui nós também temos, ó, linha de barbante, joguinhos de crochê à vontade, desde passadeira, pano de prato, tudo nós temos aqui. Meus amores, tá show demais essa loja. Eu já estou encantadíssima com tantas peças lindas que tem aqui. Já vou mostrar aqui o cartãozinho da Loja Raiz. Tem WhatsApp, tem Instagram. Eu vou deixar todas as informações da loja aí abaixo na descrição do vídeo. Também vou deixar o link do WhatsApp para você acessar direto e já falar com a loja. Nós já estamos aqui com a Andrea, que vai nos auxiliar. Tudo bem, Andrea? Tudo bem. Esse é o par Três Rosas, que tá saindo R$32,90. Olha, gente, três rosas por R$32,90? Isso, três rosas é o desenho dele, ó. Crochê, meus amores, é nessa loja, não tem pra ninguém. É Rua Bresser, Loja Raiz, é sucesso. R$32,90 esse tapete aqui, ó. É o par R$32,90 esse tapete aqui, mas tem tantas opções aqui. Esse é o par médio por R$32,90. Ó, gente, esse é o par médio, ele é aquele mais arredondado, né? Por R$32,90. Olha a qualidade, que é perfeita, meus amores. Se vocês revendem, ou até mesmo para vocês que compram para sua casa, ó, corre para cá, vem conferir as novidades aqui. Tem sempre novidades, toda semana, né, Andrea? Isso, toda semana chega a reposição desses pares. Ó, toda semana chega a reposição, R$32,90 o par. Gente, olha só, esse aqui tá quanto, Andrea? Esse é o par aranha, tá R$32,90. Par aranha. Isso, é um trabalho tudo feito à mão. Um crochê, esse é o barbante cru. Barbante cru, todo feito à mão no crochê, R$32,90. Opa! Opa! É barato ou não é? Meus amores, a gente fica de queixo caído quando chega aqui nessa loja. Olha só, meus amores, ó, nós já encontramos aqui o peixe. Tá lindo esse peixe, hein? É o par peixe, ele tá saindo R$35. Eu achei lindo demais esse par peixe. Pode ser usado no banheiro, isso, na cozinha. Ele é opcional. Passadeira de 1,5 metro. Quanto, Andrea? R$32,90. R$32,90. Me fala uma coisa, Andrea. Tem atacado aqui ou não tem? É atacado de varejo? Compras tudo igual? A partir de R$50, tem 10% de desconto. Olha aí, à vista, dinheiro Pix? Isso, dinheiro Pix. Olha aí, gente. Acima de R$50, tem 10% de desconto, dinheiro ou Pix à vista. Para você que revende, é uma ótima opção para você vir para cá comprar aqui. E também para a sua casa, né, Andrea? Isso, a gente envia para excursões também. Olha que legal, faz envio por onde de excursão, faz correios. Faz correio. Transportadora, então, meus amores, aproveita, essa loja é maravilhosa. É show demais aqui na Rua Bresser. Esse é R$32,90, passadeira seis rosas, que é o desenho dela. Ó, seis passadeira rosas. Seis rosas, R$32,90. Gente, ó, o diferenciado aqui da loja é que você vende à parte, né? Vende separado, mas você pode fazer o jogo. Essa aqui é a passadeira aranha? Isso, a passadeira aranha. Ó, a passadeira aranha tem também o par aranha. A passadeira aranha tá quanto, André? R$32,90. Ó, a passadeira aranha tá R$32,90. E o par aranha tá quanto? R$32,90. R$32,90 também. Você pode formar o conjunto, já levar o jogo. Cada uma com um ponto diferenciado. Essa aqui, que ponto que é? Essa é a passadeira listra. Essa é a passadeira listra, ó. R$32,90 também. 1,5 metro. 1,5 metro. No barbante cru, tudo feito à mão. Com preço de fabricante, R$32,90. A loja é fabricante. Olha esse daqui que está maravilhoso. É a passadeira com dois tapetes. Isso, a passadeira de 1,5 metro e dois tapetes em média de 70 centímetros cada um. Olha aí, gente. E esse ponto, André, que ponto que é? Esse é o concha. Ponto concha. O joguinho sai quanto? R$65. R$65 o joguinho com a passadeira e dois tapetes. Ó, gente, parzinho aranha. Show, né? E o parzinho. Esse aqui é aranha também? Não, é só o parzinho mesmo. É só o parzinho. Isso, mesmo. Tá. Esse aqui é mais arredondado, né? É, oval. Eu achei legal que esse aqui pode usar no banheiro. Isso. Quanto? R$21,90 o par. R$21,90, tanto desse quadrado como esse arredondado. Gente, olha, a passadeira seis desenho. Essa é 2 metros, Andrea? 2 metros. Olha que lindo, gente. Olha que maravilhosa.
Essa sai quanto? R$ 47. Gente, olha, o ponto é maravilhoso. R$ 47 essa passadeira com ponto 6 desenho. Tá linda, né, gente? Ela é bem comprida mesmo. Todos os trabalhos aqui artesanal, né, Andréia? É, tudo feito à mão. E tudo feito à mão. E direto do fabricante aqui para vocês fazerem sucesso nas vendas. Isso aqui é para vocês arrasarem mesmo. Olha que maravilhoso. Esse aqui eu já estiquei, ó, todo arredondado. Ó, gente, a Andréia vai jogar aqui só para vocês verem. Ó, que maravilhoso. Cai esticadinho. Aí sai quanto esse tapete? Esse tapete de 1,5 metro, ele tá R$ 105. R$ 105, 1,5 metro. Todo artesanal, feito à mão. Tá lindo também esse daqui. Quanto, Andréia? Esse tá R$ 50, ele tem 1 metro, é o tapete apartamento. Tapete apartamento, R$ 50 e 1 metro. Olha, show, hein? Ó, gente, esse aqui é o tapete GG. Ele tem, em média, 1,70 m, tá custando R$ 130. R$ 130, 1,70 m. Vai jogar ele, Andréia? Vou jogar. Vou soltar. Olha que maravilha. Show, hein? Ele é um tapete mais trabalhado, que você vê que tem a diferença no bico dele. E bem grosso, né? É. Lindo demais. Jogo de passadeira com 3 peças. Esse ponto é? Esse é o jogo passadeira escada, tá saindo R$ 70. Escada, ó, 3 peças, R$ 70, a passadeira com 2 tapetes. Olha só, gente, as opções de cores tem bastante. Jogo de passadeira, vó Rosinha, que é sucesso aqui, tem variantes de cores. Quanto, Andréia? Tá R$ 70, 3 peças. Olha que lindo, 2 tapetes, gente, e uma passadeira. R$ 70? R$ 70 o jogo. O jogo com 3 peças. Jogo de passadeira, 6 rosas, colorido. Ele também vem com o parzinho e a passadeira. É o conjunto, o trio com 3. Esse é bem grande, tem 1 metro e... 1,5 metro a passadeira, e o pequeno tem em média 70 centímetros cada um. E sai a quanto esse? Sai R$ 70. Aí tem todas essas cores aqui, essas duas, André? Opções de cores. Olha, essas cores aqui, com essas aqui, olha, só cores lindas. Ó, jogo de passadeira, ponto concha. Está quanto, Andréia? Tá R$ 70. R$ 70, meus amores, ó. Eu gosto de reforçar bastante para vocês comprarem com segurança. Vocês que compram à distância, confia muito no meu trabalho. Pode comprar de olho fechado, porque é uma qualidade incrível. Que você vai cair o queixo quando você receber seus produtos na sua casa ou na sua loja, se você revende. Olha, uma peça bem grossa, com a qualidade maravilhosa mesmo, tá? Bem pesada. Então, quanta qualidade, pode ficar aí tranquilo, comprar de olho fechado. Esse tá quanto, Andréia? Tá R$ 70. R$ 70. E o seu? Esse daqui é o jogo de passadeira Vezinho. Olha que lindo, ele é, gente, cru com colorido. As passadeiras, tudo é em média 1,5 metro. E os tapetinhos de 70 centímetros cada, tá saindo R$ 70. R$ 70 também. Esse jogo aqui tem até aplicação, ó, com pérolazinha. Esse tá quanto, Andréia? Tá R$ 90 o jogo passadeira com 3 peças. R$ 90. Uma outra opção que está lindo também, por R$ 70, esse também tem aplicação, ó. Todo trabalhado, feito à mão. Jogo com 3 peças, é 4 essa? É com 3 peças, é que a passadeira tá dobrada. Ah, tá. A passadeira, ó, também de 1,5 e os 2 pequenos de 70 centímetros cada um. Olha aí, gente, a passadeira de 1,5 e os tapetinhos de 70 centímetros cada. Gente do céu, eu falei que eu estava aqui babando, né, de queijo caindo. Olha que maravilhoso. Para você que é dono de casa e também para você que é lojista, você revende essas peças. Aqui vocês vão encontrar peças lindíssimas, toda trabalhada artesanal à mão e com preço especial de fabricante. Essa é uma passadeira, só que ela é arredondada, né, Andréia? É. Aí vem a passadeira e os 2 pequenos, e tá saindo R$ 90 no jogo. Olha que lindo, gente, R$ 90. Olha que maravilhoso esse daqui também, com aplicação com pérola. Ó. Parzinho quanto, Andréia? Tá R$ 40 o par, tem várias opções de cores. Outro modelinho que está lindo também, esse modelo aqui, ó, ele também tem aplicação com pérola. Quanto, Andréia, esse? É R$ 40 o par. E o seu também, 40. Isso, R$ 40. Esse aqui é aplicação com flor barroco. Olha, que lindo. 40 e 40. R$ 40 o par. Olha, outro joguinho aqui que está lindo também, com pérola. Tem fitinha também, gente. Olha só o detalhe, ó, com pérola na aplicação, com fita. Quanto, André, esse daqui? Tá R$ 25,90 o par. Ó, esse aqui, ó, também tem aplicação, tem lacinho com fita. R$ 25,90 o par. Gente, tá bem em conta mesmo. Tem jogos em tear, tapetes de sala,
tem bastante opções. Jogo de passadeira, fio de malha, 3 peças, tem bastante opções de cores. Tá quanto, André? Tá R$38,50, 3 peças. Olha só, quantas opções bacanas aqui de cores. Ó, jogo de tear, 3 peças, R$40. O amor está no ar. Jogo de passadeira, 3 peças em tear. Quanto, André? R$40. R$40, com 3 peças. Aqui são jogo com 3 peças a partir de R$35. Ó, esses aqui são também 3 peças. R$65, tem bastante opções de cores. Tapete de sala de tear, olha que lindo. Vou esticar mais aqui só para vocês verem. Tá quanto, Andréia, esse? Esse tá R$130, ele tem 2 metros por 1,5. Ó, R$130, 2 metros por 1,5. Olha, ele é com barrinha, bem acabado, bem grosso também, né, bem grosso. Para você que tem criança, pode levar, que ele vai fixar bem no chão. Isso mesmo. Tem bastante opções de cores aqui, ó. Tem até rosa. Jogo de banheiro em tear, 3 peças, R$56. Olha só que bacana, ó. É a capa do vaso, né? É. Ó, a capa do vaso. Com 2 tapetes quadrados. E tem bastante opções de cores. Olha só as cores aqui, ó. Bastante cores. Tapete de fio de malha para seu pet. Tá quanto, Andréia? Esse daí é o G, ele tá R$12. E o M tá R$9. Olha, aproveita. Bastante opções de joguinhos de banheiro em tear. Ó, bastante cores. Para comprar aqui é fácil, atacado, varejo. Isso. Acima de R$50 tem desconto? Tem, 10% de desconto, pagamento à vista ou Pix. Isso no mesmo. No cartão de crédito, a partir de R$100 a gente já parcela em 2 vezes. R$200 a gente parcela em 3 vezes. E enviamos pelo correio, excursões do Brás. Isso mesmo. E várias outras opções de envio que o cliente pode dar opção para gente. Demonstre seu carinho vindo à loja falar que você veio através da Super Chique. Envia para todo o Brasil, então fica à vontade para fazer os seus pedidos. Gente, ó, vai ter mais conteúdo aqui da Raiz no próximo vídeo.